A Casa da Música da OSPA ficou lotada para o Seminário Internacional da Primeira Infância. O evento faz parte da programação da Semana Estadual do Bebê e discute políticas para o desenvolvimento infantil e a promoção dos direitos da criança. As equipes municipais do Primeira Infância Melhor formaram grande parte do público. O programa estadual foi uma iniciativa pioneira no país e inspirou o programa federal Criança Feliz. Através deles, famílias em situação de vulnerabilidade recebem acompanhamento para garantir o pleno desenvolvimento físico, intelectual e emocional das crianças de até 6 anos. O seminário contou com a participação do ministro da Cidadania, Osmar Terra, que apresentou uma palestra sobre o marco legal da primeira infância no Brasil. Durante o evento, a secretária da Saúde, Arita Bergman, e a secretária do Trabalho e Assistência Social, Regina Becker, assinaram um termo de cooperação entre as pastas para o desenvolvimento do atendimento às famílias. Também ocorreu a entrega do prêmio Salvador Célia, que destacou 11 fotografias tiradas por agentes comunitários e visitantes do programa. As fotos retratavam cenas de famílias atendidas. As autoras das fotografias, que ficaram em primeiro lugar nas duas categorias, ganharam uma viagem para valorizar o trabalho das equipes de atendimento.